As melhores festas da cidade sou eu que lanço. Eu não tô nem aí se tem gente que não gosta de mim. Eu tenho meus amigos, tá ligado? A gente bebe, fuma junto, curte e tal. A gente faz o que dá vontade. Nós é livre, pô. Meu cabelo é a minha marca. Eu sou tipo uma rainha. Todo mundo ou quer estar comigo ou quer ser eu. Esses dias uma doida veio me dizer que eu precisava de Jesus. Jesus! Moço, eu não preciso de nada. Todo mundo quer ter a vida que eu tenho. Nossa! Ver você assim me faz lembrar de como nós éramos lá atrás. Do que Deus fez na nossa vida. Tenho umas coisas para falar para você. Mas calma, não precisa se assustar. Mesmo porque eu sou você, você é eu. A verdade é que ninguém quer ser como nós. Nem nós mesmos queríamos ser assim. Mas aconteceu uma coisa muito boa. A gente foi pro Revisão de Vidas. A gente teve um encontro com Deus. Nossa, como eu lembro daqueles momentos maravilhosos que nós vivemos lá. Depois disso, a gente começou a reescrever uma nova história. Você não sabe o que aconteceu. A gente virou pastora. Você acredita? Pastora! Hoje em dia a gente prega a palavra de Deus, a gente fala do amor de Deus, a gente fala o que Deus fez na nossa vida. Foi muito maravilhoso, sabe? Viver esse momento. E hoje em dia, a gente tem que ser aquela mulher que aquelas meninas precisam de ter por perto. E você não sabe, a gente arrasou.